Pois é, mas desde o dia 16 deste mês, agora acho que faz 12 dias que estou assim. Estou pronto para aguentar muito mais. A fé, a força, a minha, a que as pessoas me dão. Bom, vou tentar aqui chover, começou a chover pouco, agora ao fim da tarde. Tem sido assim um bocado de coisa, mas está-se bem. Está-se bem. Está-se bem. Opa, vou meter aqui isto de maneira que se veja que não se veja muito lá para fora. Está-se bem. Consegue-se. Eu estou despenteado. Oh, parece um grande. Estou a parecer ao a uma grande distância, né? Mas é assim. A boa disposição ninguém me pode tirar, nem a alegria, como eu já disse. Podem fazer tudo e mais alguma coisa. É engraçado. Há uma empresa aqui na ilha, já passei lá 4 ou 5 vezes para pedir trabalho. Mas eu sei que pronto, é a minha obrigação de pedir trabalho, procurar trabalho. Até para apanharem algas de vêm na praia é preciso um CV e uma letra de motivação. Para mim. Para mim. Para mim. Bom, e a gente faz. A letra de motivação já a minha filha fez, já enviei para o meu, para a empresa, para a dita empresa. O CV estou a fazer com a assistente social, em como tenho 47 anos. Já exerci várias atividades profissionais. Tenho que descrevê-las todas, para o CV ser mais completo. Provas. Vou tentar entrar em contato com algumas instituições e empresas, algumas já não existem, pois folhas de ordenado e isso fica tudo para Portugal, já não sei de nada. Tanta coisa que tinha de infância, fotografias de quando era novo, de ralis, de motocross, já não sei de nada. Como diz o ditado, vão-se os anéis, ficam os dedos. É mais importante os dedos que os anéis. É que se for os anéis, é que se for os dedos, depois não tens onde meter os anéis um dia mais tarde que possas ter anéis. Mas isso, anéis, para mim, bens materiais não me dizem nada. Dizem-me sim os valores das pessoas, o caráter das pessoas. Isso para mim tem muito mais valor que todo o dinheiro, que tudo. Hoje, graças a Deus, meu pai, como sempre o meu pai, meu querido pai, ajudou-me bastante. Graças a ele, pude ter um pequeno almoço decente, tive uma refeição decente, super decente, um pequeno almoço super decente. Hoje, graças ao meu pai, não sobrevivi, vivi. Obrigado, pai. Mais uma vez, tiveste lá para mim, pai. Obrigado. Espero ainda poder abraçar-te em vida. Não vejo a hora de chegar esse dia. Como é que para mim, pai? Tens que compreender. Não posso deixar passar impune estas pessoas que me fizeram mal. Até a ti indiretamente, pois tens que abdicar do teu pouco dinheiro para me poderes ajudar. Não podem ser impunes, pai, nunca. Nem que seja a última coisa que eu faça neste mundo. Não. Essa é a arma deles, a nossa fraqueza. Não. Não. Nunca. E obrigado, pai. Não te preocupes com o teu filho. Está com força mental e física, graças a ti. Física, porque hoje recarreguei a bateria, estava a ficar fraco. Hoje sim. Comi bem. Alimentei-me bem. Graças a ti, pai. Obrigado. Muito obrigado, pai. Muito obrigado. Um beijinho muito grande, pai. Em relação a outras
pessoas que também têm ajudado. Não vou aqui mencionar o nome de algumas porque não sei se elas estão interessadas em que eu divulgue o nome delas ou não. Para mim vou ter que perguntar, pedir autorização às pessoas se realmente posso agradecer publicamente a ajuda que me têm dado a mim e à minha família, com palavras, com bens alimentares, monetariamente a minha família, pois sem vocês não estamos muito mal assim, a nível financeiro, contas em atraso, derivado destas pessoas. Eu já estava quase a tirar a cabeça fora d'água quando isto tudo aconteceu. Digo assim, sim senhor, vou passar o Natal descansado com a minha família, volto e mais um ano estabeleço-me e endireito o barco. Há uma senhora em França, não vou divulgar aqui o nome dela, que nos ajudou bastante, está sempre disposta a ajudar, mas não, a gente não pode abusar da bondade das pessoas. Quando precisamos, mas ela já ajudou bastante. E tinha eu começado a reembolsar a senhora quando isto tudo caiu outra vez água abaixo. E ela, mais uma vez, esteve presente. A gente não pode abusar da bondade das pessoas. E essa pessoa, para mim, tem todo o valor. Todo o valor. E outras mais. Antigos colegas de trabalho que são empresários em nome próprio em França. Que já divulguei. E agradeci. E não quero mais agradecer. É um gesto de reconhecimento. Porque o gesto nobre que eles tiveram para comigo, de ajuda no momento da aflição, não é bem aflição, de extrema necessidade, em que estas pessoas, não é só uma pessoa, estas pessoas, não sei se têm coração, se não têm, me puseram a mim e a minha família, pensando que eu ia baixar os braços e desistiria na primeira dificuldade. Não. Não. Podem fazer tudo, até podem acabar comigo, podem desaparecer comigo e o meu corpo nunca aparecer, que eles são capazes de tudo e muito mais, eles não avisam e executam. Alguém há de continuar a luta para que a justiça seja feita. Alguém há de continuar. Isso é verdade. Não. Estou muito bem mentalmente, senão não conseguiria reagir com inteligência, com educação, com humildade a isto tudo. Porque se os organismos aqui tivessem funcionado na hora certa, na altura certa, muita coisa já estava em andamento. Muita coisa já estava em andamento. Mas temos muita tinta para escrever ainda. Hoje fui ver o advogado, fui ver uma jurista, de manhã a jurista, falámos. Ela pensava que o meu caso era um caso simples. Não, o meu caso, para mim é simples, mas há uma parte que é no Tribunal de Trabalho e depois há o crime na parte civil, contra a minha pessoa, contra a minha família. A parte laboral é um crime. E depois o que eles fizeram daí para a frente é outro crime, que engloba várias pessoas, engloba, eu não estou autorizado, entidades que talvez supostamente tenham sido manipuladas, e isso vai ter que ser a Polícia Judiciária a descobrir. Para mim é fácil lá chegar, para eles ainda mais fácil será, mas têm que agir, que ainda não agiram. Eu fiz uma queixa oficial, recebi um meio de confirmação na Polícia das Polícias aqui de França, através do Ministério do Interior que gera esses organismos. A senhora que me atendeu foi muito educada, muito profissional, uma senhora completa, 5 estrelas, não tem nada a dizer. Encaminhou-me bem, guiou-me bem, deu umas boas indicações, eu segui-as, fiz a minha reclamação escrita, com tudo o que me era pedido e devido, contei um resumo alargado da história e 20 e tal dias passados, nem uma pequena resposta, nem uma pequena telefonema. O que é que se passa, senhor? Vamos ver, vamos enviar alguém para ouvir, para realmente ver se há matéria para investigação ou não. Zero. Não é normal.
não é normal. Eu não sou uma pessoa com muita formação, mas sei que não é normal. Sou um cidadão europeu, queria, em último recurso, tentar pedir ajuda ao Estado português para uma defesa de um cidadão português, talvez. Está a dar, falhou aqui. Opa, falhou aqui a internet, não sei. Não, já ligou novamente. Falhou aqui, houve aqui uma falha de internet. Vou tentar encontrar alguém que me ajude a contactar os organismos do Estado português para ajudar um imigrante cujo tem todos os impostos em dia em França, tem tudo mais ou menos regularizado em França, porque só não tem derivado aqui eles meteram num beco sem saída. Os organismos sociais aqui não funcionam em nenhum sentido. Aqui não há a fraternidade. As palavras liberté, égalité, fraternité em França são muito fortes. São palavras que dizem muito. Aqui não existem. Estão afixadas lá na coletividade. Aqui não existe. É triste. Em território francês. Mas não adianta, porque já estou. Sou um simples ser humano, um simples cidadão europeu, com todas as minhas obrigações cumpridas, mas deveres são todos negados aqui. Todos, não tenho os direitos, os deveres cumpridos todos, os meus direitos aqui, nenhum. Nem há alguém que analise se eu tenho ou não tenho razão para me facultar um quarto onde eu possa estar dignamente e assumir a despesa até as pessoas serem julgadas e reembolsar essa instituição que suportou as despesas ser ressarcida por esses como podemos chamar, é pesado, mas não, é crime, criminosos, vá lá. Isto é um crime que eles cometeram contra mim e contra a minha família. O sofrimento que a gente tem passado há meses não... Só eu, a minha filha e a minha esposa é que sabemos. Só quem está dentro é que sabe. De resto, eu vou tentando arranjando forças, com as mensagens de apoio e de carinho, com as ajudas de algumas pessoas que me têm ajudado. Mesmo aqui a nível local, quando me ajudou aqui a nível local eu choro. Não me parece um mega. Cara, pessoas que não conhecem lá nenhum. Outro dia um senhor perguntou porque é que eu trazia o ramo das flores, muito educadamente, sou muito educado. E eu respondi, desejou-me boa sorte e coragem. Chego ao carro, vira-se para mim, já comeu? Não. Voltou para trás, pagou-me comida, mas não lhe pedi nada. A senhora voltou para trás e tirou-me comida, bebida, água, chocolate. Abraçámos um ao outro, ele abraçou-se a mim, eu chorei, agradeci com todo o coração, porque essa pessoa não me conhecia de lado nenhum. Outro dia fui ao café onde costumo ir, quando posso, mesmo sem poder voar dizer boa noite, quando vou dar uma volta para o meu target. Chego lá, peço um copo de água, já contei essa passagem. Vi um copo de água como deve ser, com limão, com tudo, como eu costumo, com o carinho que eu costumo meter um copo de água, o empregado. E um café, mas eu não pedi café. É Natal. Pá. Mais tarde veio outro empregado com uma Schweppes Tonic e uma Schweppes água com... Mas eu não pedi nada disso. Diz meu primo, é Natal. Pessoas que eu não conheço lá nenhum, que eles não conhecem lá nenhum. Sim, ali sim, sou bem recebido, sou acarinhado como eles acarinham eles. Claro, é uma casa comercial. Eu também quando tenho não vou lá pedir nada. Eu nunca peço nada. Pedi à gerente, às vezes costumam sobrar baguetes, e perguntei se ela já me tinha oferecido outra em tempos anteriores. E eu perguntei, tens alguma baguete de sobra? E ela mandou buscar 2 baguetes. Em vez de duas, mandou trazer 2 baguetes. É estes pequenos gestos que nos enchem o coração e nos reconfortam.
É estes pequenos gestos que nos dão força para continuar a minha batalha de defender os meus direitos, que eu não ataco ninguém, nunca ataquei. Se alguém se sente atacado, não sou eu que ataco ninguém, eu só defendo os meus direitos. E essas pessoas que me estão a tentar bloquear o acesso à lei, o acesso à justiça, estão-se a esquecer que estão a levar pessoas atrás dela que são inocentes. As pessoas que eles estão a tentar fazer para parar o processo e atrasar o processo, essas pessoas vão ser julgadas por isso. E estou a empurrá-los para o abismo inconscientemente. E as pessoas deixam-se ir. Eu não fiz nada para isso. Mas essas pessoas, ao não terem cumprido as suas obrigações profissionais corretamente e imparcialmente, vão ter que ser penalizadas. Que sirva de emenda. Como o meu trabalho tem de ser o mais profissional possível. E os que sejam também, cada um no seu ramo. Se assim fosse, o mundo era melhor em todos os sentidos. Agora, quando entra a parte da corrupção, temos que julgar as pessoas que cometeram estes atos e que foram atrás desses atos menos bons, menos nobres, em prejuízo de uma família,